O Pesca Show Podcast tem um oferecimento de Varas Lumes, Fishing Trip Brasil, BRK Fishing, Rofish Iscas Especiais, Carvão Aceso, Cachaçaria Migset, Sea Fishing Brasil, Security Proteção Veicular, Dourado Fish, EBF Pesca, DB Suportes, Luma Frigorífico, MT Fishing Store, Yama Visual, Camaro Joias, Imper Expo, designer em acrílicos, Loja Nório Pesca. Chama em casa, bora começar mais um Pesca Show Podcast ao vivo nessa segunda-feira, iniciando a semana agradecendo pequenas coisas, porque hoje o programa é indiscutível. O que, que a gente fala de estar ao vivo todas as segundas-feiras no canal do YouTube e nas retransmissoras dos meus parceiros de todo o Brasil? Mais uma vez, um abraço à galera da TV Franca, muito obrigado, sempre retransmitindo o Pesca Show para todo o Brasil e os outros co-irmãos que estão aí com a TV Com também. A gente fala muito sobre estar no trecho. Esse programa está emocionante, por quê? Porque hoje é o desfecho da nossa expedição Araguaia, no Rancho do Ibiguá, em Cocalinha, no Mato Grosso, divisa com Luiz Alves. O tão sonhado Luiz Alves no Rio Araguaia afamado. Então você imagina, e tem um programaço, porque os ETs de pescaria lá é emoção do começo ao fim, só de falar, ó, arrepia, porque tem emoção do começo ao fim, o desfecho dos grandes peixes, emoção até o último momento, e ainda o seguinte, a evolução que a gente fala, o trecho a gente encontra grandes amigos, os talentosos. Leandro e Adriano estão comigo aqui ao vivo já para cantar a moda para vocês, falar um pouquinho da história de carreira, mais de 10 anos no trecho, e vem DVD ao vivo aí, vem muita novidade e você vai ver o que é força de vontade de carreira e talento, porque o Pesca Show tá no ar, solta a vinheta, Jotinha! Aqui no podcast, hein, meu filho? Porque hoje pode se preparar, viu? Porque a Migset hoje vai secar. E a Ecobir também. Quero agradecer a Ecobir, meu parceiro Basotti, trouxe umas Ecobir pra nós aqui tomar uma, a melhor do Brasil. Estamos tomando, hein? Cara. Chá verde. Sejam bem-vindos ao Pesca Show, Leandro e Adriano. Cara, que satisfação ter vocês aqui. Obrigado, prazer. Dois meninos fora de série. Tamo junto. Cara, satisfação demais de ter vocês aqui. O que a gente mais fala durante uma carreira musical é a nossa luta, né? Que a arte não é pra covarde, né? Não. Vocês têm história, têm um carinho. E muita gente que assiste o programa, de vez em quando, que vê a parte de pesca, não sabe do meu contexto musical e das amizades. E a amizade em comum que a gente tem. Como o querido Nélio Henrique, que tá assistindo a gente também. Boa. Tá sempre assistindo o podcast, já esteve aqui junto. Alexandre Medeiros, que vai estar semana que vem também. Boa. No podcast. Nosso padrinho. Nossa. Ajudou muita gente. Ajudou muita gente. Muito conselho também.
Até no corte de cabelo ele ajudava a gente. Você fala assim, vocês têm que mudar o cabelinho, gente. O cabelo de cantor tem que ser assim, né? Trocar o jeito de se vestir. A música na vida de vocês, como é que, começou? Você trabalhou com outras duplas, é isso? Já trabalhei com uma dupla chamada Nando Henrique. Era baixista dele, trabalhei durante 7 anos como baixista. Mas eu sempre toquei, fiz tributo Cazuza, daí tem um vídeo meu no YouTube com 16 anos tocando. Mas só que meu berço é da igreja. Eu comecei tocando dentro da igreja. É uma escola, né? Cantar pra Deus e cantar pro mundo é diferente. É totalmente diferente, é uma outra concepção. Né? E minha avó que me deu o meu primeiro violão. Foi quando eu comecei a estudar, fazer aula. E assim foi indo. Começou assim minha trajetória na música. Estuda, né? Estuda, entendeu? Estúdio, veio aqui pra dentro. Veio pra estúdio. Estamos aqui. É assim que funciona. É assim que funciona. E você, meu irmão? Eu também. A minha família, meu pai, meu irmão, de tudo gostava de sertanejo, tocava violão. Eu vim desde criança, desde os 12 anos de idade. E há 11 anos atrás, você falou, vamos montar esse trem? Rapaz, foi por causa de um amigo nosso, cara. É verdade, o Nico, rapaz, um amigo nosso. Dono de um boteco lá perto de casa. Era aniversário do irmão dele. Ele falou assim, pô, vamos lá agradar meu irmão. Vai tomar cachaça com a gente, era uma segunda-feira. Falou assim, vamos cantar lá no bar dele. Eu falei, eu até vou, mas eu não conheço muito de moda e tal. Mas o Leandro sabe alguma coisa, ele pode me ajudar. E aí, vamos lá? Até então a gente nem pretendia ter dupla. O que saiu de cara primeiro, vocês lembram? Ah, rapaz. Rapaz do céu. Será que vão lembrar? Todo mundo começa a cantar João Paulo e Daniel, né? Pô, tipo, vamos puxar aqui. Hein, velho? Hoje cedo eu chorei. Acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível, mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída, mas o que fazer se só dá você na minha vida. Primeira e segunda de peso sertanejo. Dá gosto de ver uma dupla cantando com quadro e moldura. Parabéns, obrigado, rapaziada. Obrigado. A gente, os dois, faz primeira e segunda voz. Olha que troca, as trocas de voz. Ele canta primeira voz, eu faço segunda pra ele. Importante. Acho que até o final, que eu acho que vai acabar acontecendo. Vai acabar acontecendo. Por isso, a filha do seu João, né? A filha do seu João que faz a primeira voz. E o que é legal é isso, essa troca, empatia, dois músicos, os dois se acompanham. Cantar, a gente fala que é muita obrigação. Aí você tem que ter a oratória, a comunicação. Com certeza. Entendeu? Presença de palco. Claro, tudo isso aí soma, né, no trabalho. A gente... como começou esse lance de primeira e segunda voz? Eu não sabia cantar tanto modão. Aí ele cantava, eu prestava atenção. E ia depois acompanhando ele. Aprendi o refrão, ia cantando. Então começou a acontecer muito isso no show. Né? Como a gente fazia uma média de 6, 7 shows, 8 shows na semana. Isso ajudou bastante a gente, que nos sobrecarregava sempre a primeira vez. E é repertório, repertório. Toda hora. Que nem a gente tava conversando antes de começar, o repertório agora de um sertanejo, ele tem que ser, a cada 15 dias, será 30 músicas. A cada 15 dias, você atira a música do show. É o que eu falei, o sertanejo não mudou. O que mudou agora, na verdade, foi a metodologia de divulgação. É muito rápida a música passar. Passa rápido. 30 dias a música já virou. Então, assim, é uma coisa que fica complicado pra quem tá na noite, inclusive. Mas tem muita coisa também que passa batido que a gente nem faz questão de cantar, né? Acontece também. Né, velho? Muita música que os outros pedem, a gente... É só chiclete de uma forma que veio só pra passar aquele momento e não vale nem a pena, né? Perder tempo de tirar. Tem muita música hoje que às vezes não dá nem vontade, cara, de você pegar o violão e falar assim, puta, vou perder meu tempo tirando uma música dessa, mas infelizmente... O show de vocês trazem tudo isso, não trazem? Sim, então, quando se trata do trabalho, assim, de um barzinho, a gente consegue até trabalhar um pouco mais dos clássicos, dos modão, mas se tratando de balada, ainda mais hoje em dia, com essa nova geração... O cara vai pra dançar. Isso, quer dançar, então tem que ser um universitário, tem que ser um TikTok, uma pisadinha. Sim, os piseiros da vida que tá acontecendo, mas não, isso mostra o talento. E é o seguinte, você, a partir do momento que você está fazendo um evento dentro de um show que agrega banda, que agrega tudo, você tem que fazer o hitmaker, né? O que está acontecendo, claro, né? Claro. Isso é normal. Então, isso vocês trazem dentro do show, da cultura, mas tem todo... Aliás, avisar meus amigos aí,
secretários de cultura que estão assistindo aí, meus prefeitos amigos, o pessoal do Sesc, SESI, todo mundo aí do Brasil inteiro. Presta atenção nessa dupla, Leandro e Adriano. Vamos levar os amigos de Casa Noturna em todo o Brasil. A galera do Goiás que está assistindo a gente aí hoje, Mato Grosso da turma aí, por favor, interior de São Paulo, presta atenção, os teatros aí. Porque o que acontece? Tem um show pocket, eles têm um show com a banda, tem um show com bailarino, tem um show com helicóptero, vai levar até balão agora, daqui a pouco nós vamos contar a história. Nós vamos contar a história daqui a pouco. Tá bom? É o seguinte, vamos cantar uma modinha? O Bazotti atrasou hoje, ele sumiu. Não sei o que aconteceu. Não sei se o Bazotti vem hoje aqui hoje. Será que ele tá escondido em algum lugar? Eu acho que o Bazotti aconteceu alguma coisa errada com ele. Deve ter caído lá dentro da cozinha. Bazotti. Olha! Atrasou, né? Olha aí, nem que for cru eu trago. Jotinha, olha aqui, Jotinha. Nossa. Essa aqui é de queijo coalho, Jotinha. Meu. Boa noite, ela. Meninos. Nossa, chegou chegando. Tudo bem? Ele chega chegando, mais tarde, irmão. Mais tarde, mas não falha, rapaz. Programa de gordo, falo, não falta comida e bebida. Tem coisa melhor, pinga, linguicinha e a cervejinha gelada. E a moda, né? Olha só. Tá. Bazotão. Você é doido. E aí, chama? Chama na chama qualidade. Você pro evento Bazotti na sua casa, a domicílio, ele faz churrasco pra você, ficou meu. Ficou bom, hein? Hein? Nossa, bom demais. Proteína, do jeito que você escolher, manda o cardápio lá, você vai ver o melhor churrasco que você vai ter com os amigos, um encontro com os amigos. Bora. Daqui a pouco, depois do VT que nós vamos soltar agora, ele vai contar a história de onde ele vai estar num DVD de uns meninos aí, num evento. Nós acordamos agorinha. Tá bom? Segredo. Então tá bom. Segura o próximo bloco. Então tá bom. Então bora pro Araguaia, porque vocês vão vivenciar junto comigo uma emoção ímpar. Vocês vão ver eu falando lá logo na cabeceira. Foi uma emoção fora do padrão. Vivenciar Araguaia, pode ter certeza. E com a Fish Trip, pode ir junto com a gente. Na Fish Trip, que a Fish Trip leva nós para Araguaia também, lá no Rancho do Biguá. Solta aí, Jotinha. Vou comer. Vamos lá. Rapaziada, tudo preparado? Bom dia, galera. Chegando, saindo da pousada, mais um Pesca Show no ar. E na Expedição Araguaia, com um time de guias fora do comum. Os melhores do Araguaia estão junto com a gente aqui no Rancho do Biguá. Martinho, partiu, vambora? Bora. Bora lá, galera, tudo preparado, descendo aí. Vamos dar show hoje, hein? É o episódio de encerramento da nossa expedição. Pesca Show no Rio Araguaia. Bora aí, Juninho. Partiu, acelera o trem. Hora da pesca, hora do show, tá no ar o Pesca Show! É isso aí! Vamos pescar!
Você já tá mangando já? Começou não? Começou ainda não? Não é possível. Ai, credo. Rapaziada, paramos próxima pousada aqui no ponto de Piraíba. Estamos fazendo uma pesca com Piraíba. Também estamos atrás de umas esquinhas aqui. Do lado está o Thales, a capatroa. Aí, ó. O Chicão também está lá do outro lado. E a gente está aqui, ó, no ponto. Normalmente a gente para no ponto, as linhas ficam bem distantes. E é o seguinte, hein? Thalinho já falou que se alguém pegar aqui vai ter prêmio, hein? Então vamos ver. Vamos ver se o ponto vai responder. Acho que é, ó. Tira, velho. Tira, cara. Por quê? Olha eu aqui. Chama, Rodrigo. Chama, Rodrigo. Ele não vai. Olha o que ele tá fazendo lá. É um bote. Vai acabar ali. Soltou, desgramado. Tá bom. Rapaz do céu, dá um trabalho esse menino, velho. Feliz. Olha, ele pegou de novo. É brincadeira. Tira essa isca da boca desse tiara. Chasca. Não solta, mano. Eu tô com o dedo. Eu tô com o dedo no carretel, ele não solta, rapaz. Aí, ó. Não solta. Quer que eu faça o quê? Aí, ó. Aí, não solta. Ele é menino moço. Aqui! Eu não consigo segurar, esse cara, eu faço o quê? Não, tem! Aí vai estourar. Estourar o quê, moço? Estourou tudo. Luciano meteu a mão na linha. Estourei tudo. Estourou mesmo? Estourou a linha. Thank you.
emoção de pegar uma filha dessa. É pequenininha, mas é linda. É o bravo do Araguaia. Vocês acharam? Nós achamos o freio de banana. Nós achamos, perdemos ela. Vai poder que esse pode ficar doido, não pode não. Bora soltar a bichinha. Vamos lá. Beijo, sua linda. Vai embora. Paixão, olha o Araguaia! Esse é só o primeiro VT, tamo de volta ao vivo! Leandro e Adriano do Pesca Show Podcast. Chego em casa já é de manhã, depois de uma noite de amor. O pensamento não sai. Se eu pudesse voltar atrás, pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, no seu mar azul, então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. Vai pro refrão de novo, vai que eu vou fazer a segunda merda, vai lá. Pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, no seu mar azul, então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, te quero pra mim. Nossa, não manda caixa, não, com licença, não é. Ó, tá enferrujado. Tá enferrujado, né? Eu acho que esse copo aqui tá um pouco furado. Então, assim, bora de Mig 7. Essa é top demais. Essa é uma blusinha. Olha aqui, ó. Rapaz, especial eu, blue. E eu falo gente, pra minha mulher que eu não tomo pinga, hein? Né? Mas essa aqui ela vai descobrir agora. Aqui no podcast, né? Toma pinga, um cachaça, cerveja. Manda um beijo pra minha namorada. Isso, manda pra todo mundo pra que. Pra minha filha que tá assistindo também. Minha pra mãe. Garantir o resto da. Mandar, da estada. Vou mandar um beijo aqui pra minha amante que tem lá em. É, ah, deixa eu ver na Vila Prudente. É, Vila Prudente, hein? Rapaz do céu, você mata. Que até chegar em casa vai tomar de vassoura quando chegar em casa falar um negócio desse. Rapaz do céu, já tô morto, tô apanhando todo dia já. Cantar não é fácil, não, né? Chega, pra administrar, né? Você já tá calejada já. É, mas companheira é aquela que tá junto desde o começo, né? Tem que dar valor. Tem que dar valor. Assim, né? Que não é fácil não, né? Aguentar a gente não é fácil não. Na noite, principalmente, vocês estão aí, né? Num tratado nos bares, nas casas, nos pubs. A batida administrar e... não é fácil, né? A gente, cara? Ó, pra você ter uma ideia, no sábado, a gente saiu de casa, era 11h30 da manhã. A gente foi chegar às 6 horas da manhã do outro dia. Outro dia. A gente fez 3 shows, não sei. Ah, já calo na garganta. Fizemos o primeiro show em Boituva, né? O outro foi na Zona Norte. Abençoada, né? E o terceiro em Santo André. Quem tá mandando um abraço pra vocês aqui nos chats aqui é o meu parceiro Nininho, o Rael. Rael? O palhaço Zap. Ah, Zap, meu parceiro, tamo junto. Vai estar tá semana que vem comigo aqui, vai. Ele e o Alexandre. Vou estar assistindo aí, tamo junto. Vai estar junto. Já fiz, ó, tá escrevendo aqui. Os meninos é bom demais. Ah, vidinha mais ou menos. Gente bom demais, rapaz. A Naya Silva também mandando um abraço, parabéns. Aí, ó, top demais. Rapaz, é a sogra mesmo? É. Sabe ver quando você chegar com esse bafo de pinga em casa, você vai ver o que ela faz. Eu tô lascado, rapaz. Eu tô morto, já. Seu sogro deve estar vendo também. Gente bom demais, viu? É bom, quando tu já tem a família assistindo, que já tá bom, né? Aliás, agradeço sempre o carinho e a audiência de cada um. Eu falo que a gente tem que entender que a gente fala sobre agradecer pequenas coisas na vida da gente. Verdade. Presta atenção. Vocês falaram agora que vocês saíram um dia, voltaram numa manhã seguinte, fizeram um trabalho com excelência, foram aplaudidos. Se tivessem 10 a 10 mil pessoas, 100 mil pessoas, ia fazer igual. Exato. Isso é a vida artística. Todo mundo fala, eu sonho em ter a sua vida, mas ninguém sabe o tamanho dos tombos. As pingas, todo mundo sabe. É essa a parte, né? A carreira artística. A gente não só canta, né? A gente dirige,
né? A gente não tem motorista pra dirigir pra gente, não tem nada. Então chega lá, é monta som. Você dirige, você canta. As pessoas perguntam, as perguntas das pessoas de vez em quando falam pra mim, poxa, cara, que legal aquela dupla que foi lá, como é que funciona? Eu procuro trazer pessoas que são guerreiras. É, andem com pessoas iguais a você, ou melhor que você. Foi assim que meu pai me ensinou. Entendi. E Leandro e Adriana é gente nossa. A gente tá percebendo. Cara, eu tenho um orgulho de olhar pra esses meninos, porque eles constroem a carreira deles com esforço. Vai vir um projetaço aí de um DVD, dia 16 de setembro desse ano, né? Isso, vocês vão estar gravando em Atibaia, né? Isso, exatamente. Dentro de um evento fechado, vai ser convite reservados, praticamente poucos ingressos para quem quer participar. No GC deles está o contato deles aí, depois o pessoal já pode entrar em contato. Os convites vão ser vendidos praticamente a partir agora da segunda quinzena de agosto em diante, né? Eles também têm um evento de aniversário da dupla que eles vão estar fazendo. Onde que vai ser o evento? Vai ser na Espetaria Império, na Zona Norte, dia 27 de agosto, 4 horas da tarde. Vai ter os ingressos também vendidos, o pessoal sim, pode... Sim, sim. Lembrando que esse evento, gente, eles estão fazendo para arrecadar fundos para o investimento do DVD. E o DVD também, a venda limitada, é justamente para ajudar na equipe de produção do DVD. Aí você pergunta, cadê o investidor? Responde, cadê o investidor? O investidor chama-se Leandro Adriano. Quem quer vencer, luta. Não tem tempo ruim. Exatamente. É igual um cara que faz churrasco. Eu conheço. Chegamos. Chega arrepiando. Conta pra mim. Aqui a gente tem uma linguiça de panceta defumada com a geleia de pimenta, meu amigo. Meu pai, amor. Uma explosão de sabor. Primeiro vocês experimentaram a cara de queijo coalho. Muito bom. Agora pode experimentar. Pode experimentar. A gente não gosta de carne. Eu quero saber se vocês vão gostar. Se vocês gostar mesmo, nós vamos conversar. Vamos. Bom. Hã? Tá bom? Então tá bom, vai. Ah, aliás, isso aqui é só o comecinho, que a gente fez uma resenha ali há pouco. É aqui. Aí. Vai ganhar. Eita, já é o momento Luma. Já é o momento Luma. Já é o momento Luma. Rapaz, é o seguinte. Antes de ir embora, vou dar um beijo na boca desse cara. Não, espera aí. Só rapaz, come a linguiça que já aí. Tá bom já. Peraí, mas linguiça tem que combinar com... Fogo. Tome fogo, então. Então vai levar também o carvão. Maravilha. Vou deixar aqui daqui a pouco. Carvão aceso. Vocês vão levar linguiça e fogo, tá bom? Obrigado. Bom demais, viu? Vai levar linguiça, vai levar fogo, vai levar... Se tiver com escapamento torto, não come muito. Você vai levar a linguiça, viu, parceiro? Tá vendo só a linguiça? É gostosa a linguiça do Basotti. Aí, viva, sabe? Pensa numa linguiça boa, velho. Quero ver. Tava demorando a risada do Já Tá Aparecendo no programa. Ó, se ele fez tudo isso de pedaço, imagina inteira, hein? Misericórdia. Inteira vai ser boa, né, velho? Você falou uma coisa, Luciano, que de uns tempos pra cá, eu e o Leandro, com o tempo a gente vai amadurecendo. A gente olha pra 11 anos atrás, quando a gente começou, até brincou do Alexandre, ao cortar o cabelo, tudo. Hoje a gente quer andar com pessoas que pensam da mesma forma que a gente, que queiram o mesmo propósito que a gente. Então, eu acho que isso daí foi um divisor de águas na nossa vida. De dar valor, quem dá valor na gente. Porque a gente dava muito valor nas pessoas à nossa volta, às vezes não tinha... Até no trabalho, às vezes, a maneira às vezes, de você cobrar um show, um valor de show seu, pô, às vezes você entrega um show redondo pra pessoa, aí você cobrar barato, sabe? Você tá entregando mais, entregando muito e recebendo pouco. Eu vou resumir pra vocês que estão em casa. Eles estão fazendo, até fizeram um projeto de uma rifa. De show deles. Cinco rifas. Foram cinco rifas. E a rifa era um prêmio, é um show, né? Pra pessoa que comprou a rifa vai ganhar um show exclusivo dos dois. Foram cinco shows, cinco rifas. E venderam com sucesso. As pessoas estão ajudando. Se eu falar pra você... E o mais importante, os investidores deles são os anjos que estão na volta e as pessoas que estão ajudando. Maior ainda. Essas rifas a gente nem colocou na rede social. A gente não subiu nas redes sociais. Nem subiu. A gente na pandemia... Amigo. Na pandemia a gente fez muito contato. A gente fez muito contato. Só no boca a boca ali já... As lives. Mano, muito contato. Teve gente que pegou uma rifa e falou, dá essa rifa aqui pra mim que eu vou vender. Aí a pessoa pegou... Levou lá, vendeu pra parente, pra E amigo. Nesse DVD pô, tem Basotti também? Tem Basotti. Isso daí era surpresa, era surpresa. Acabamos de fechar com essa surpresa. Fechamos agora. Eles conversaram antes de começar que não, eu vou lá fazer o churrasco. Não, vamos lá. Pô. Na gravação do DVD, dia 16, é isso? Isso, 16 de setembro. Dia 16 de setembro, sabadão, em Atibaia, vai ter o Brasa Boa com Basotti. Boa. E os meninos, o DVD, gravação de DVD. Oh, vai ser bom pra mim, imagina. Nossa, não, se vai ser bom pra eles, imagina pra mim, né? Aí sim, top. Não, que é uma realização de um sonho assim que a gente... Não, verdade, minha também, eu... Na verdade, vou estar tá lá, nossa. Pô. E eu também. Vou tá, vamos lá. Vamos tá prestigiando. Vamos tá todo mundo junto. Você vai prestigiar, eu vou assar e eles vão cantar. Eita, que... Queria aqui também já demais. Agradecer a Vanessa, o Ailton, o Leandro, né, a Karina, que são...
Os anjos, os anjos da nossa. Os nossos anjos da guarda. Nossos anjos da guarda. Eles que ajudaram a ajudaram gente. Ajudaram muita gente. Muito nessa trajetória, nesse tempo, a pensar. Até agora tá ajudando. Eu só quero saber um negócio. A filha do seu João vai estar nesse DVD? Com certeza. Conta a história dessa música. Conta a história dessa música. Cara, essa música, meu. Leandrão. Eu sempre falava assim, pô, um certo dia eu acordei com a ideia, falei, mano, vou fazer uma música de assim, de uma menina que chega na balada, que, tipo, que arrasa, chama atenção, essas coisas. Que essa música, na verdade, eu fiz ela em 2016, se eu não me engano, né? 2016. Aí eu fiz ela, tal, mostrei pra ele achou legal, nós gravamos. Gravamos até no William Santos lá no... No William? No William. Parceiraço, o William é um monstro. Até hoje a qualidade bate de frente com a qualidade de hoje. Aí a gente gravou essa música lá e eu tive essa ideia de fazer a música assim. Chama aí no refrão pra nós. Vamos lá. Ei, seu João, eu tô ficando louco. Me empresta sua filha que amanhã eu te devolvo. Eu não aguento mais sua filha me provocar. Me empresta ela hoje que amanhã vou te entregar. De novo. Ei, seu João, eu tô ficando louco. Me empresta sua filha que amanhã eu te devolvo. Eu não aguento mais sua filha me provocar. Me empresta ela hoje que amanhã vou te entregar. Rapaz, os João tão querendo matar você, meu camarada. Ó, João Sela. Essa música aí vai ser na hora da pescaria, meu parceiro. Não vai ter jeito. Vou pedir licença pra vocês, porque nós vamos lá pro VT da Araguaia, aquele segundão. Que é pra fechar a tampa, pra vocês verem o que nós aprontamos lá. O tamanho da pirarara, que é a briga que foi, mano. Foi isso aí que arrepiou? Todinho me dá um trabalho, velho. Todinho me dá um trabalho. Juninho, toda a turma. Thales, aquela rapaziada do Araguaia. E depois do VT eu vou falar pra vocês o que aconteceu, o que é emoção vivenciar. Como os meninos estão aqui, que eu falei que ia ser um programa emocionante. Tanto pela simplicidade e luta e garra desses meninos, como foi esse programa e esse VT aí, o terceiro episódio e último do Rancho do Biguá, no Rio Araguaia. Vai, Jotinha, daqui a pouco nós volta. Da chegada agora da hora do almoço, a galera chegando aqui, ó. Turma top demais. Aqui no rancho do Biguá, que a gente na pousada parou agora desse episódio, fazer o um almoço aqui com a galera, os guias, toda a rapaziada. Dá uma geral pra você ver que comida fantástica. Ih, que sonho que é estar na Araguaia, você tá doido. Olha o franguinho caipira aqui, ó. Franguinho da roça. Tem um molho de tambaqui. Pensei que ia ser verde, isso aí tá. Milho verde. Feijãozinho e arroz, que é o tradicional.
Tá os brabos aqui, ó. Essa aqui é a turma dos brabos aqui, ó. Junto com a gente na hora do almoço, os guias parceiros são os mais brabos aqui do Araguai. E no rancho do Biguá, chegou a hora de almoçar. Guimô, ficou melhor assim? Então bora. Só pra você que comida fantástica, rapaz. O Marião, hein, velho? Pelo amor de Deus. Eu tenho fazer pequeno, se fosse maior, ó. Bora lá. Quem disse que não tem Uber na Araguaia? É aqui, ó. Uber náutico, velho. Corre. Pode fazer o pique já ou só no final? Bora esse carinha na Araguaia, com esse cachorro aqui no rancho do Biguá. Eu falei que ia pegar. Não me engano, mano. Recorre, moço. Se você desce uma viagem, você recorre. Vai pensar pra você não matar aí, ué. Pesou mesmo? Vai pesar daqui a pouco. Tá mais pesado que o barco. Sai com meio agora. Peguei. Você vai brigar aí agora. Não é, galera! Chama! Rodrigão! Olha o tamanho dessa pira! Isso é pirarara do Araguaia! 1,30 da Araguaia! Eu tô falando de mais de 40 quilos, bichona, mano! Que é isso, pai? Deus obrigado, senhor. Olha aí, Rodrigão. Rapaziada, o Araguaia aqui. Bora lá, vai fazer a soltura aqui. Vamos fazer a soltura da criança. Show, papai. Vai lá, mulher. Oh, linda demais, fala a verdade. Pirarara. Esse é o peixe mais lindo do mundo. Vai pra vida, bebê. Vai, vai. Rapaziada, eu vou falar pra vocês que eu fiz uma das experiências mais incríveis da minha vida. E nessa trip a gente veio com o Rodrigo, meu parceiro, o grande Todinho, o taradinho do Goiás. Que a gente brinca que a galera já pegou um carinho por ele na região. Jotinha junto com a gente, trazendo grandes emoções também nesses grandes três episódios. Três episódios incríveis de uma expedição chamada Pesca Show Araguaia no Rancho Biguá. O melhor do Brasil, senhoras e senhores. E é o seguinte, vou falar pra vocês, grandes emoções, porque a gente aprende demais. Foi feito um grupo entre casais de vir pra cá participar de um grande evento. Todo mundo deu show de pescaria. Priscila e Chico nem se fala, né, velho? Brincou da pirarara. Obrigado. Você viu nesse programa, eu não falei pra vocês que o terceiro episódio a gente guardará melhor? Todo mundo deu show, pescou demais. Mas eu falo pra você, Thalinho, vem pra cá, Thalinho. E a Rafa, a Rafinha, vem pra cá. Esses dois é um casal aqui que trazem a felicidade e realiza sonhos pro rancho do Biguá. Também tem os empreendimentos em Goiânia, Caseirato, Velho Guerra. É, choperia top demais.
Então você que tá curtindo aqui, quando você ligar na central do seu GC, como é que tá aí, vai falar com essa família, porque aqui é um lugar fantástico. E vai ter vários planos desse tipo de operações para ser feito dessa forma. Entre amigos, casais, família, crianças, tem área de lazer, como você viu no programa. Mas o mais importante, eu quero agradecer do fundo do coração em nome da equipe Pesca Show pela receptividade de todos vocês, o carinho dos seus funcionários, serviço que comanda, comandante da pousada, né? Faz acontecer junto com essa equipe maravilhosa de grandes profissionais, aos guias fantásticos, o time dos bravos do Araguaia esteve com a gente. Foi ou não foi, rapaziada? Foi. Já teve uma turma que já foi embora, teve que ir embora. A gente agradece o Deninho, toda a turma, a patroa, o Martim também. Foi muito top, né, meu irmão? Maravilhoso. Eu tô até emocionado para falar, mas a gente pode transformar essa emoção de uma forma melhor. Porque é o seguinte, a gente mostra a igualdade do que é pescar. E o símbolo desse troféu feito pelos meus parceiros da Imper Expo, designer em acrílicos, eu vou falar por que ele foi feito. Está escrito revelação do programa, de cada episódio que eu falo. Não é só questão de pegar peixe, não é só questão de ter quantidade, mas é questão de vir participar e mostrar o amor e a conexão, por que a gente ama tanto a pesca esportiva. Esse troféu vai em homenagem a uma mulher deste grupo que é uma superação e deu um show. Acordou mais cedo do que todo mundo. Ela fez um show, cara. Ela foi pra barranca, foi pra tudo quanto é lado e ela não foi sozinha. Porque o Joãozinho foi junto. Senhoras e senhores, o troféu revelação do Mercadinho. Obrigada. Não podia ser diferente. Vocês concordam? Ela mostra a igualdade. É a seguinte, carrega muito. Olha, tem um machinho aqui do lado e muito homem aí não aguenta pescar pra lá e pra cá. E subiu o embarque, desceu o embarque, pousou e foi pra tudo quanto é lá. E chuva na cabeça. Tá bom? Eu peguei peixe. E ó, só pra avisar, eu vou ter que falar. O marido tá dormindo de bordo, não aguentou nenhum. A mulher de ferro, moça. A mulher de ferro. Com carinho, a Lopes mandou uma viseirinha pra você, meus parceiros do EBF, um bordãozinho pro lugar da Azizcas. Adorei, Legal. Obrigada, gente. Um prazer imenso ter conhecido vocês. Aqui, depois dessa aqui, então, vou guardar vocês pra sempre. Um carinho, é pra ficar mesmo. Dos gigantes do Araguaia, que chama Rancho do Biguá. Valeu, era da pesca do show. Tchau, obrigado. Valeu. Volta aí da Naraguá, hein? Segura aí. E a gente voltando ao vivo aí, ó. Rapaziada, é o seguinte, eu tava batendo um papo com o Leandro Adriano, que tá ao vivo com a gente aqui no podcast. Aí até pedi licença pra isso, porque eu precisava falar pra você que tá em casa, entender a magia do que é o Rio Araguaia. Por que que ele é afamado? Por causa disso, de momentos inesquecíveis. Foi uma das experiências melhores da minha vida, de estar entre amigos. Foi feito, como eu disse aí no vídeo, três episódios sequenciais que a gente fez e mostrou o desfecho pra vocês dele com tanta emoção, bagunça, brincadeira. Ainda tem os erros de gravação no final do programa, que você não pode perder, que você vai ver que é engraçado. Mas esse momento que você tá vendo aí, eu fiz eles cantarem A Filha do Seu João brincando, né? Aí eles vão entender por quê. Nossa querida Aline, que tava lá, gravidinha, linda, bonita, subindo em barco, descendo em barco, pescando, tomando um mesão, brincando com a gente, cantando nas rodas de viola, contando piada. Satisfação imensa, por isso que o troféu, a revelação que eu levei pra expedição, foi dela nesse episódio. E essa semana, que nós estamos ao vivo, nasceu o João, filho dela. Entendeu? Então, ela tava grávida naquele período que a gente gravou, tá, não sei o que, e nessa semana nasceu o João na vida deles. Então, eu quero mandar um beijo, toda a felicidade do mundo. O nosso príncipe João, pescador, nasceu lá também. Boa. Legal? Então, é o seguinte, e o João não pode ter filha, porque se tiver filha, vai virar filha do seu João. Vai virar mais casado. Exatamente. Aí dá encrenca. Aí passa música pra ele. E lá o povo é brabo, hein? O povo é brabo no Goiás, hein? Toma cuidado. Lá é tudo matador, filho. Não dá pra vacilar. Misericórdia. Ah, nada. Goiás é o seguinte, cara, a esquina tem um violeiro, né, filho? Tem. Ah, sim. Ali é o seguinte, ou canta, né? Se ele vem só uma tampa de bueiro, sai 15 cantores de dentro. É acreditado que traiu, arrumou outro parceiro e saiu. É igualzinho, é verdade, é tudo real. História, é tudo real. É rapaz, tudo eu já larguei de 5 meses, não larguei do meu parceiro até hoje. Graças a Deus. É um casamento, né? Mas na verdade é.
É um casamento, tem que ter respeito, tem que ter cumplicidade, um é mono, outro é estéreo, não pode ter filho. Essa é a mais antiga que existe na música sertaneja. Você pensa, você é o quê? Mono ou estéreo, filho? Ah, filho. Vocês conheciam essa, não? Ele é igual o cara, ele é total flex. Total flex, é. Modernidade, né? Tá na modernidade. Daqui a pouco o Bazotto chega de novo com comida, aí vocês vão ver o que é. Mas... Eu acho que ele não vai trazer mais linguiça, não. Dessa vez vai ser diferente, acho. Sim, tá bom, mano. Gostou? Linguiça e fogo. Não leva pra trás, não. A linguiça é da Luma, não é do Bazotti. É da Luma. É Luma Frigorífico. Eu vou cutucar. Felipe, vamos ajudar esses caras lá no coisa, pô, no dia do DVD, levar uma linguiça, pô. Estamos abertos. Pronto aí. Vai tuchar a linguiça, não sei. Manda a linguiça pra nós. E aí? Bora cantar, vamos... O que que... Tem surpresa desse DVD? Eu quero saber o seguinte. Vai ser inédito, vai ser regravações? Conta um pouquinho do DVD. Então, a gente pensou em colocar nesse DVD a nossa cara e a nossa trajetória de 11 anos, pra deixar registrado. Então, serão 15 faixas. Dessas 15 faixas vão ter 3 músicas nossas. A Filha do Seu João, a Quarta Dose de Tequila, uhum, e a Pinga com Canela. E são 12 regravações, que daquilo que a gente gosta de cantar. João Paulo e Daniel, Bruno Marrone, Edson e Hudson, e assim vai, né? Isso aí, vai montando ser... alguns pupurris. É, pupurri, vai rolar. A maioria é tudo pupurri. É o que tá até na moda hoje, né? Mesmo que vai ser... Gente, ele não tem jeito, ele não para, velho. Ele quer matar qualquer um, velho. Olha essa aqui. Olha aqui, ele não para, velho. Ele não para, velho. Então, meu pai... Você já ouviu falar em linguiça oriental? Não, essa é grande. É pequena. Não, essa é grande. É uma linguiça, essa daqui é a linguiça de lombo. Eu finalizei ela com uma redução de laranja. E esse gergelim por cima, hein? Só pra dar aquele toquezinho oriental pra ficar bom. Pô, sashimi de linguiça. Tem que estar sempre inovando, né? A gente nunca pode ficar pra trás. Igual no show, igual vocês estão sempre... Repertório, sempre mudando. A gente também, na linha do churrasco, na linha da gastronomia, a gente... Eu não preciso nem falar. Não vamos inventar a roda, né? Mas a gente tem que estar sempre... Redução de laranja. É, fio. Ficou um agridoce, crocante. Você fala tão bonito, cara. É. Nossa, o povo... Não vai apaixonar. Não deve estar com inveja da gente, né, rapaz? Tá vendo só? Redução de laranja. Redução. Gastou tudo o dicionário agora. Gostei. É, o repertório dele, o dicionário dele tá bom. É o primeiro cantor que não canta e só come, né, velho? Mas eu tô ansioso, pra dia 16. Rapaz... Ó, fechamos essa parceria e aí. E as redes deles estão aí, fiquem ligados, porque dia 27 de agosto vai ter o evento de aniversário de vocês. Isso aí, 11 anos. Né? 11 anos de dupla. E dia 16 de setembro, legal, é a gravação do DVD. Então, olha, então até o Cisco aqui de emoção. Em Atibaia, 16 de setembro em Atibaia, a gravação do DVD. Vou estar lá com os meninos. Ué. Nossa, vai ser uma honra pra mim. Vai ser top demais. Tá nesse evento aí com vocês. Vocês podem mostrar o que vocês vão ver. Não, você é louco. Porque a gente é fã já. Nós já ficava lá no celular vendo lá. O que nós vamos ouvir nesse DVD aí de regravação? Vai, bora. Você me dá um beijo. Meu pai amado. Me pede pra esperar. Entra no seu banho. Que já vem se deitar. Eita, bastante. Deixa a porta aberta. Vai tirando a roupa. Eu fico olhando tudo com água na boca. Mas esses minutos parecem bem mais que uma hora. Você não vem, você demora. Eu fico alisando seu corpo inteiro. Então um desejo de amar incendeia meu peito. Eu não consigo esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. E esse amor molhado faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espumas o seu corpo nu. Nós dois debaixo do chuveiro. Amor com cheiro de shampoo. Bazotti, quando nós estamos ao vivo, você não canta olhando pra mim. Nós dois debaixo do chuveiro, velho. Ô, Bazotti, pelo amor de Deus. Ó, nós estamos convidados, velho. O duro que você não dá nem pra passar shampoo, né? Não dá pra passar shampoo. Vai gastar o shampoo? Passa.
Passa mão de coco, né? Tudo bem, você tá cabeludo, né? Ei, você tá vindo pro clube também, né? Vai estar tudo molhado mesmo. É. Vai que vai. Quando você vê, já era. Escorregou, né? E se escorregar, melhor cair, né? Minhoca aí. Deixa o sabonete cair no chão, fala, vai lá. Vai lá, Basote, pega lá. Rapaz, vou deixar uma dica pra vocês. Sabonete líquido. Nunca vai cair. Nunca vai cair. Se cair, dá outra apertadinha assim, cara, pronto, já você, era. Você, você nunca vai correr o risco. Boneco inflável, mas você não precisa mais de nada. Né? É, pronto. Acabou. Liso. Liso. Só toma cuidado pra você não furar ela. É. Né? É. Bucha. É. Não, ainda tem mexer limpo essas coisas. Mas que vozeirão, é, dos, que vozeirão dos meninos. Judia, né? Nossa. Depois de você ter me lascado, agora você quer elogiar ele. Você acabou meio cansado também, que o final de semana foi bem... Quantos shows vocês fizeram na semana hoje, praticamente? Essa semana aqui a gente fez 5, né? Foi 4 shows, porém, no sábado. A gente fez 3, aí judiou. No sábado, 3? A gente foi pra Boituva, fez um show. Voltamos, fez um na Zona Norte. E depois a gente fez o Rush da Cigueira. Só que a gente veio da outra semana de 9. De 9 shows. Fez 9 shows na semana. Na semana do dia 12, a gente fez 12 shows. Da semana do dia 12 de junho, dia dos namorados. Porque o que acontece? Nós temos os barzinhos, tem as baladas e tem os eventos. Chega mês de junho e julho, é mês de festa junina. É festa junina. Então a agenda infla. E aí o povo gosta de pedir moda de vez em quando. Aí eles falam assim, o que vocês gostam de cantar de moda e o que o povo mais pede? Moda. Moda. Rapaz, eu vou falar pra você. Teodoro Sampaio. É. Boa. Pede. Pede. Ontem mesmo a gente fez, né? Então faz de novo. Querida, nós nos enganamos com nossos sentimentos. Nem eu, nem você conseguiu cumprir o juramento. Um gesto apressado, você com alguém se casou. Eu, pra vingar, também fiz um falso casamento. Agora amar em segredo é uma traição. Não deixe seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, finja que ele está feliz. Não deixe ele perceber que ao invés de prazer você sente pavor. Agora não, melhor. E quando no rádio tocar a nossa Luciano, canção, vai lá. Você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Se ele estiver por perto e você sente medo, calma! Se esconda no quarto e chore seu pranto sentido. Depois disfarçando, abrace o seu marido. Não deixe que os olhos contem seu segredo. Amor, a vida é desse jeito. Temos que ocultar no peito a nossa paixão proibida. A voz de Teodoro é grave. Amor, estamos condenados a amar separados o resto da vida. Aê, Leandro Adriano, bate palma em casa. Aê. É um balde de cana, se eu ouvir essas falando músicas, velho. Falando em cana, nossa, cara. Esse copo dele tá furado. Miguel, nós temos que mandar o direct aí, viu? O rapaz da Mig 7 aí, ó. O direct, o Miguel, o Miguelito. Aquela força pra nós. Aquela de 15 anos também. Aí aqui, Miguel, acabou já. A última da saca. Agora só o licor jabuticaba agora. Ah, é. E a semana que vem, vem Alexandre Medeiros. Alexandre Medeiros falou que não gosta de jabuticaba. Eu vou ter que providenciar, viu? Porque já tá caindo até o pivô. Traz um caminhão de cachaça, que o bicho também é... Nossa, rapaz, ali é uma esponja, né? Escuta aqui, fui no evento, só pra vocês entenderem, fui no evento do Basote, Alexandre cantando, fui cantar duas músicas. Quanto tempo que eu fiquei lá cantando? 48 minutos e 37 segundos. Você deve ter gostado. E era só duas músicas. O Alexandre deve ter gostado, né? Você fez um show. Não, eu falei, calma, na metade desse cachê aí, pô. Sabe o que é Luciano LP? Sabe o que é Luciano LP? É LPix, eu gosto do rapaz, eu posso ver LPix, velho. Não tem jeito, coisa mais linda, né? Não, mas quando aparece... Oh, escuta aqui, vocês fizeram o show, mas quando aparece os amigos... Já tá
cansado, já vem com a voz cansada. Corpo, mente. Falou, às vezes falou, mano, cola lá no show hoje lá, pô, canta umas comigo. Às vezes o cara canta 20 minutos, aí faz uma resenha. E também é amigo nosso, rapaz, também, já chamou recado. Nós. Meu amigo, Brasil. Pô, cara, me socorre, velho. Me ajuda, vem aqui, cara. Não, e é bom que fica mais dinâmico, fica mais. A hora passa mais rápido. A gente vê o cachê mais fácil também. Rapaz, entendi. Até tem o lado bom da coisa. Falando em a galera, o carinho também que tem o público de vocês, tá aqui. Juliane Bueno, Araújo. Minha namorada. Aí top, Gabriel Fez. Alô, Gabriel, Nutrimix! Nutrishow, papai, esse ano é nós, só dá nós lá Nutrishow, hein? Aí, eu faço os manejos de peixe, o melhor peixe do Brasil aqui pra pesca esportiva. O Pescachão e a Nutrimix. Tamo junto. Mandar Miriam Alcântara também, Silas Agostinho. Ah, Silas é nosso moleque de princípios. Aí, ó. Tamo Henrique BBQ. Parceiro seu aí, o Henrique BBQ. Henrique. Não perde um, Henrique. É, já tô lendo meio estranho, então vamos tomar cuidado, né? Eu tô te pingando, acho que é essa cachaça azul aqui, cara. Não tem jeito, velho, rapaz. É, o Anjo Azul chama isso. Não tem jeito, quando começa a beber isso aqui, dá vontade de cantar só moda. Que mais, não vamos cantar. Ô Henry, vamos lá no DVD dos meninos comigo, Henry? Manda aquela pra arrancar os coração aí, de cara. Sei que você quer voltar. Puxa, eu sempre falo que saudade da minha ex. Hoje eu não vou falar, não. Minha mãe tá assistindo. É lógico. Quem sou eu pra recusar? Quem tem, tem medo. Não tenha medo da sorte. Faz a segunda aí, Marrone. Não tô com medo. Ela não vai castigar. Chama. Quem ama sempre perdoa. Vai, galera. O frio da madrugada já suou meu corpo. Nesta cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos o coração. Sozinho na madrugada já briguei com a sorte. Falei com meu Deus, por que não mande a morte? Sem esse amor, nada mais importa. Vida perde a razão. Leandro Adriano no Pesca Show Podcast. Rapaziada, é rápido, mas é bom demais. Que show. Sucesso cada vez mais. Obrigado, mais uma vez, pelo convite. Foi muito bom. Obrigado mesmo, rapaziada. Prazer exato conhecer pessoalmente. Ó, top, tamo junto. E vamos estar dia 16 junto lá no evento, 27 também de agosto. Vambora. Basotão fazendo churrasco no DVD. Sucesso cada vez mais. Obrigado. E vocês guardem esse nome, Leandro Adriano. É assim que nasce grandes estrelas, talento e o principal, pé no chão. Que humildade a gente nasce, a gente só desenvolve ela, é diferente. Exatamente. Né? Tá bom, em casa, agora vamos pros erros de gravação e semana que vem nós temos mais um programa top. Direto da Clash Place, o Pesca Show, bora partir pros erros de gravação. Tchau, obrigado, uma semana abençoada. Até segunda, hein? Tchau, obrigado! Obrigado! Lógico que eu! Tira, velho! Tira, cara! Por quê? Eu aqui? Chama, Rodrigo! Chama, Rodrigo! É um boi! Vai acabar ali! Soltou o desgramado! E ele pegou de novo? É brincadeira? Solta, pai! Aí, ó! Não solta! Quer que eu faça o quê? Aqui! Eu não consigo segurar! Quer que eu faça o quê? Não, tem! Aí vai estourar! Estourar o quê, moço? Estourou tudo. O Luciano meteu a mão na linha. Estourei tudo. Rapaz do céu, velho. Dá um trabalho esse menino, velho. Animação do povo. Olha o que pega. Vai lá!
Foi trollado, Dali. Foi trollado. É assim mesmo, emoção. Isso é Araguaia. Você nunca vai saber o que... Ei, você nunca vai saber o que acontece na Araguaia. Tê, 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 tê.